Trimalurf. Eu nem sei qual. Acho que tá configurado pro YouTube. Eu vou jogar todos os campeões, então vai começar com a Trox. Ele não deve ser muito bom. Demora. Que bom é... campeão que tu... casta rápido, que a habilidade é rápida, que aí você fica apertando o tempo inteiro. Banir o quê? Recarinho, né, velho? Recarinho é muito roubado. Deixa eu abrir aqui. Eu estou ao vivo agora. Assiste nós aí. Eu quero jogar! Eu não tenho skin dele. Vai trucutar, né? Começando com A, né, véi? 2A. A, Aatrox. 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 O end foi de... Zyra. Ih, o cara já começou bruto, véi. E vai entrar. Quem joga UF tem prioridade. Tô zoando, não tem prioridade nenhuma, é só. Ih, logou. Pronto, só apareceu online aqui. Só carregar aí agora. É, depois organiza direito esse trem aí. Não, mas acho que isso aí você pode fazer a qualquer hora. Não, velho. O que que eu abri o Age? Oh my god. Fecha. Carrega, carrega, carrega. Startou. O que será que é melhor? The Wind. Vem. Ah, não veio. Eu estou condenado. 30 segundos para a liberação das tropas. Thank you.
E aí? Aí, o cara entrou. O cara já apelou, veio de Zyra. Tu vai fazer o contrário? Começar é, o contrário, eu acho. Então, contra o Anico. Você for ímpar, vai chegar uma hora que a gente vai ter que comer um cupim. Caraca. Eita, velho. Ah, eu flechei o quê, velho? Ai, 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 nunca mais ele vai sair, agora só isso, mata. Isso. Nossa, Morgana é chato, hein, velho. É, vamos pra base, resetar e voltar com tudo. Ah, ela não vai deixar eu voltar, né, velho? Tá bom. Eu vou voltar na cabeça. Eles vão pegar deles, level... eles vão pegar level 2 primeiro, né? Ah, vou voltar na cabeça delas. Tá ferro, velho. Merda, né? Ela errou. Ah, é, mas ela errou. Aí, top. Eu fiquei pensando, a Atrox não deve ser muito bom, porque demora a castar, né? Não, mas aí tem flash direto, né, velho? Então é top. Dá pra desviar, tá? Ai! Agora esse da Nika é OP, velho. Pois é, no meio dos minions. É, esse da Nika é doença demais. Eu bom, vou enricar eles, velho. É. Deixando focando. Mas eu vou ter plantinha o tempo inteiro, aí vai ser mais difícil pra eles. Eu vou indicar eles também, né? Mas não tô nem aí. Pô, o barricado aqui é bruta, velho. É menor, tá vendo? A primeira é. Uhum. Você vai ver, já viu. Ela não é uniforme. Esse é o primeiro Aran. O Aran. O grupo que eu tô playando. Ah, meu Deus, a bicha ainda tem... escudo, né, velho? Sai! Ih, cara, já tá pegando. Ah, é, pra ele sair de perto, né? Senão quase, eles iam pra cima, te mata. Olha o tanto de planta já, velho. Já já você vai ver a doença. Não, tem, cara, eu vi um cara botando 8, velho, na stream, né? Ela flechou de graça, velho. Não ia nem fazer nada. Olha a barricada, é menor, tá vendo as duas primeiras? Nossa. Porque não dá tempo, é, vai até os 5 minutos, é, sabe? É, muito rápido mesmo a parada. Ah, já caiu, já peguei, top. É muito difícil pegar, velho, quase impossível. É, acho que eu vou base, véio, sem vida. Já dá pra fazer um itemzinho aqui. Aqui itemzinho, vou fazer dança da morte direto. A natalidade vale a pena. Conhece o time. Olha lá, pegaram barricada. Ah, é pouco, né? Caraca, velho. É muito chato, velho. O da Nika é muito tenso, velho. Dá root em todo mundo. Primeira vez tem Nico no... ih, peguei. Tá. Morreu, virou banha. É, o bom é isso, você pegou uma vez já era, velho. É, se eu grudar... aí eu foco outro, tá ligado? Aí ela não pode usar escudo negro, né? No amigo. Se ela usar, ela morre. Se eu grudar... olha lá, é... e eu tô com... vamos pegar... barricada também. É. Tudo bem que ela errou. Bem que ela errou. Ah, essa pressão é nossa, velho. Eu acho que eles não viram. Se pá, a Morgana vai virar o jogo, mas vai demorar um pouco. Acho que eu também. Eu só vou ficar muito forte, velho. Mas... cara, dá pra eu castar o Q e depois usar o negócio pra frente, velho. Muito bruto. Toma! Toma! O Ryze tá mitando com o Ryze e Vega doente também, ser, nossa. É ridículo, era pra ter uma rankedzinha, velho, por um mês isso aqui, tá ligado? Ia ser muito legal. Eu vou conseguir gastar flash pra pegar a Nico. Morrer, mas. Ela vai base. Ferra, catapa. Ah, não consegui pegar nela.
Beleza. Ah, Nidalee aí. Vou base, eu tô com 100 de vida. Com o debuff, saio do debuff, tranquilo. Easy. Nico. Que a Nidalee tá gankando, ela tá apanhando, né? Tá, não, tá ganhando, por isso. Eita, a Ari ficou puta com ela agora. Mas não mata não, é? Mata não. Botinha, botinha, botinha. Ih, eu vou ser estonado aqui. Se pegou, lascou. Morreu não? Morreu não. Vivaço. Mas já vai base, né? Eu mandei um base também. Tá ok. Agora sim, moleque. Olha o tanto de planta que eu tenho. Olha lá, 4 plantas aqui embaixo. Vou acumular um monte de planta aqui também. Tu viu o beta do TFT? Vi não. Ah, vi, vi com 2.0. Vi, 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 vi. A 2.0, né? Eita, ferro, dá pra pegar. Aí é desrespeito, né, André? Nossa, faltou pouco. Matei. Oxi! Ó, oh, eu tô de. A da máscara associadora lá. Leandro. Ai, mata fácil, né? Puxa. Tem ult de novo. Tá ferro. Vai pra cima. Nossa, a bicha tá com nada de vida. Aí, tô. Pintou. Já que acho que não volta rápido, né? Acho que não. Os outros voltam. Vou fazer os algum homens. Ativável aqui. Tudo de andar rápido. Dragão nasce já já, então bora pro bot. 10 segundos eu chego aí. Aí. Minha missão é destruir a terra. É, dá pra guardar de boa. Eles demoram a puxar, a gente puxa bem rápido. Vou fazer o periquito aqui. Tá ferro. Caraca, tu aguentou demais, eu acho que tu vai ficar imortal nesse jogo. É. Ah. Já nossa, deu pra Nico ver. Foi só explodido. É, velho, tu vai ficar imortal. Muita vida tu recuperou. Tô indo pro Dragon. Que eu pro. Acho que a gente não faz não, por enquanto não. Pra... Ih, ok. Ah, é, velho, essas duas aí não tem chance contra eu, não. Ah, é ancião, né? Que só tem ancião aí. Ah, mas faz agora, olha lá as plantinhas solando. Nossa! Ele não vai nem bater, velho. É porque elas morrem com o tempo, senão não sei se. Caraca, como é que a gente faz, André? É, velho. Eu tenho lifesteal bruto ainda. Olha ela aqui, amigo. Ó, oh, tá vindo os hash ali, ó. Eita, não é o last hit. Aí ela vai, aproveita agora. Aí, foi. Boa, Ari. Opa, o dragão fica quanto tempo aqui? Não sei. A Ari é minha próxima, velho. Estou. Acho que a Ari vai ser massa. Ela é muito OP, dá pra fazer muita play com ela. Ih, aqui, ó. O cara só vai morrer! Ah, morri! Tô nem aí. Nossa, tô dando na cara. Esse jogo vai ser fácil. Muito fácil. Nem como, velho. Zara é muito roubado. Caraca, agora vai ter jogo. Muito danado. Olha isso, velho.
Nossa, e um quê? Só que eu emocionei. Ah, o que eu fazer? Bota de mobilidade? Você bota de ataque speed. Fazer o periquito. Acho que nem bota, né? Eu vi que bota não é nem tão necessário nesse modo, já porque a gente tem muito gap closer. É, eu tô indo. Eu tô indo. Mas tu vai matar todo mundo, seu papo. Só preciso. Ai, meu Deus, eu preciso fazer. Não! Fico quantos ignites na cabeça? Fazer o que dá clean, mano. Morreu. Purificar, né? Ah, o. Tá. Bandana. Cimitarra, né? Rede Curial. Dá AD, recupera a vida, top pra você. Né? E ele deve voltar rapidinho. É, ele é ativável. Farmar o bot aqui eu faço. Olha o tanto de planta que tem aqui, véi. Olha o tanto, velho. Caraca, muito aqui. Sua equipe destruiu o motor. Isso aqui. O limiar lá deve ser top. Caraca, velho, esse Veiga, mano. Tô nessa unidade. Ela pulou no meu parado. Olha o ult do atrás de você. Vai vindo pra cá. Eu acho que eu vou perdendo vida por algum motivo, que eu não sei qual. Pra quem entrar na moita, boa sorte, velho. Próximo ataque básico causa 10% da vida. Essa moita aí tava top. Se alguém entrasse ia ser divertido, só morria. Morriu. Eu vou extinguir a luz. Vou puxar a side pra eles. A treta era no mid, mas véi! Os caras matam todo mundo já. Tô indo no mid. Puxa, sai. Caraca, o dano da Ari, velho, é muito alto. Ela tá fodida, velho. Quase. Cadê, Caes? É. Vai perder o S por conta disso. É. Ah, que aqui eles estão dando nota também? Não sei, deve dar. No jogo passado eu tirei a mais, parece. É de bruto, né? Quer morrer uma vez, tem que se matar. Mano. Morri uma só. Viga deve ter ult de 10 em 10 segundos.
Já tenho 23 colheitas, velho. Vai dar muito dano pegar alguém. Time inteiro? Cadê? Time inteiro. Matou o time inteiro, velho. Nossa, vou matar. Matei dois só. Ainda de solo. Um V5. Usei os dedos direito, né, velho? Não usei os dedos direito. Triforce, agora eu quero ver meu dano. Ih, Arauto, não vai nem dar. Nossa! Dá pra matar na base agora. Nossa, o Veiga! Olha o Veiga, velho. O bicho meteu todo mundo pra dentro da base. Nossa! Mataram aí. Like da ON contra Flamengo, né, velho? É, velho. Vitória. É isso aí. Curtiu a Trox, velho. Brutinho. Recupera a vida demais. Nossa. E você que não recebeu a nota, eu que recebi, ó, que jogo incrível. Não, tu é bruto. O cara não morreu, velho. Pra pegar nota boa, não pode morrer, velho. Mas eu não dei tanto dano não, quanto vocês, não. Quer dizer, eu dei. 26. A área deu mais. Tu não deu, as plantinhas deram. É, exatamente, eu não fiz nada. Não, dava pra colocar 10 plantinhas, velho. É muito broken. Plantinha B, velho. Cada plantinha tinha. Nossa, Zara é muito top, velho. Gostei muito dela. Play? Só play, bora. Área agora, moleque. Área. Cara, Zoe. Ih, o cara curte. É, a de Zoe é mais difícil, eu acho. Zoe deve ser bem chato, porque fica muito pro time inimigo, porque aquele E deve ficar um monte de E no chão, nossa. É verdade, velho. Então, eu vou ser o utility, né? Eu não vou ser o matador, mas eu vou ser o utility. É. Seu Zonin bruto. Bani Morgana. Essa não deu trabalhão, porque ela não sabia jogar, mas... Tem Morgana brutos. Já vou. Bani Recarim, né? Recarim bruto. Colheita faz o que, velho? Vamos aprender aqui ao vivo. Acho que o Eletrocutar tá mais top. Bequei. Colheita sombria deve ser bruto aqui, né, velho? É. Exatamente, porque tem muito low health, velho, muito. Eu peguei 20, velho, muito rápido. Cada coisinha dá quanto? Eu não sei as contas não, só sei que eu vejo os caras derretendo, só mesmo. De eletrocutar, anyway, que acho que é mais fácil trocar. Pergunta a outra skin... tava de eletrocutar. Ixi, time chato deles, hein. Garenhume, nossa senhora, não vai morrer, velho. Tipo o Diário Fliperama, é muito massa. Nossa, velho. O cara não tem skin da Zoe, velho. Não tenho ainda. Quando chegar em promoção, pô, eles têm uns tanques, hein, velho. Galho, Garen. Não, vai Vlad. Ser chato, velho. Galho não morre. Garen não morre. Vlad não morre. E tem dois suportes, né? Vai ser bem difícil. Mas o Talon em compensação é muito bom. Yumi. Puxa, deleta, velho. Eu curti essa skin da N aí, velho. Aniversário. Muito massa, velho. É bonita, bonita. Gostei.
Já já você vai jogar com ela também. É, tá quase. Tem as habilidades massa e o Timo. Muito doido. Bom demais. Nossa, o cara tem skin bruta do Vlad, velho. Taylon. N é bruta, velho. Nossa, N vai ser forte. É bruto demais. Como é que você tá aí? Debaixo da torre. Ele anda sendo divado aqui pelos bots, velho. Eita! O rebote dando dive. Pois é, um Ramos malucão. Ih, o Darius puxou. Eu acho que o... Eles melhoraram a IA, provavelmente, né? Talvez. Ah, tá jogando iniciante ou... Intermediário. Ele tá no intermediário. Falei pra eu jogar intermediário. Já tá ficando melhor, já. O iniciante era zoado. Porque eles saiam correndo atrás de tu, aleatório, aí não dá pra treinar farm, não dá pra treinar nada. É, exatamente, o que eu acho ruim é isso. É porque ele tá mais... Eles são muito agressivos. Se puxar aí, você vai morrer. Bots são muito agressivos, mano. Mas é pedra, né? Cover. E aí, bora onde? Bora top. Bora. Partiu, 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 partiu. Bora ver quem que a gente pegou. Ah, meu Deus. Ih, garanhume, velho. Que merda. Ó, a gente... Ó o dano que ele já deu, velho. Ó o dano, velho. É fogo. Eu acho que era pra entender. Olha o dano que ela dá, velho. Ih, pegou, André. Ih, liga assim. Pegou de novo. Pegou de novo. Um ataque básico. Aí. O cara veio aqui, velho. Eu tô sem flecha. Aí, velho. Nossa, Nossa, velho. Esse cara fica 3, né? Não, vem. Tá bom. Provavelmente ele nem viu. É, meu, eu vou ter suporte, né? Só carrega. Quando você tiver o charme, vai ficar muito roubado também. É. Você usa, eu depois eu uso. É, sempre é melhor você usar assim. Depois... Eita, ferro. Eita, errei. Aí quando erra, o que acontece? Push no Garen, né, velho? Oxi, what? Ferra, me buscar. Eu vou só de ataque básico, eu já dou muito dano nele. No level 1. Você nem tá com W ainda, né? Eu não. Mais cauteloso. Agora em Yumi bate muito safe, velho. É. Eu vou fazer a paradinha que cura, que é aquela pistola lá. Nossa. Peguei o chá. Ah, meu Deus, errei a parada. Será que a gente pega esse homem? Tá, cai de Ignite, não. Se pega, né, velho? Barricada. Cara. O cara tá atorando pelo. Pegou! Aí! Tá atento no B dos caras. Eles vão vir atrás da gente, hein, eu acho. Ah, não, já não. Tô com medo. André. Onde vai, velho? Nossa. Tudo. Ih, Chain. Coitado dele, velho. Mas depois ele vai ganhar. Vai chegar uma hora que ele vai ganhar. É. Ele já tá começando já, na verdade. Não pode chegar nessa hora. Se
principal vai chegar, mas a gente vai rotacionar. Vai sair daqui. Ser levado a torre. Aí você vai ficar bruto também. Pegou. Saiu pra quê? Nossa, ela morreu. Ela não morreu. Olha o dano que eu tomei, velho. Ah, tava guinagem na cabeça dela, também muito dano. Cadê? E? Nossa, a vida dela! Cuidado, ela tem mata ainda. É. Eu só não vou porque é a minha vida, eu tenho que ter vida. Tem um heal já já, né? Ela só consegue tacar pra frente o Q dela, fora do negócio. Ela não tiver. Ai. Você vai correr atrás de você com flash. Só vai saindo. Só pra você sair, né? Não vou nem atacar. Pegou. Só o Caetano. Nossa, você me salvou demais. Agora eu vou base. Base. O cara tem que respeitar, né, velho? Nem não é só vir correndo feito mongol, não. Ah, ele já tá full life já, André. Tá ficando difícil. Cadê? Os caras já estão full life. Botinha. Neutralizado. Eu vou upar o E. Diminuiu o cooldown? Não, é mais pelos segundos. Spa. Nem sei se realmente faz alguma coisa. Eu acho que é os segundos que diminui. Oxi. É. Caraca, pelo menos ela saiu do negócio. Oxi. Ela no boa, absurdo. Fazer botinho. Pra ficar mais rápido contra eles. Já nasceram. Tem um 2 incendiar. Tem um heal antes, né? Merda, upei o W sem querer, véi. Ó. Nossa, errei, véi. Eita, ferro. É ruim, é isso, o engage deles é muito forte. Caramba, velho, não dando aqui. Acho que eu vou fechar meu eco. Fechar o eco de Luden. Pô, as outras lanes estão morrendo bruto. É, a gente provavelmente não ganha nesse game. Eu vi. Me conte um segredo. Só que essa aí dá menos dano, mas te dá mais sustain. Sustain, mais vida. Caraca, velho, isso porque tá de Ignite. Vou ter Ignite de novo. E aqui eu pego ela, será? Peguei não, tá. E tem o R agora, vai ser mais difícil. Garen me pega. Eita, ele tá aqui já, véi. What the fuck? Bateu a torre, essa aqui tá, a gente não pode brincar. Pra vai pegar você por trás. Meu, você tem ult, né? Nossa. Tá bem guardado também. Tem ult, mas tem que ter. Não pode tomar silence. Pode tomar silence. Exato. Um aliado foi eliminado. Poxa, não tem. Ah, o wave tava puxado, ele só foi feito maluco. Né? Deve estar por aqui. Fala, mas lá na outra. Peguei. Nossa. Caraca, velho, tá curando demais essa aqui. Nossa, velho, tá tenso, viu bem o engage deles? Alguém vai morrer, com certeza. É, exatamente. Também chegou na hora que ele vai ficar imortais. Te matar. Ele tá fazendo a fila. Chegou alguém aqui. Galho. Ah, galho. Perra, vem da perra. Nossa. Ó, tem um rio aqui. Tu vai cair. Um aliado foi eliminado. Nossa, que isso? Ah, é porque eu fui antes. É, não adianta, não tem nem como essa porra. Talon tá forte, André. Mas ele te dá regeneração de mana. Enfurecido. É bom, é bem bom.
Um aliado. Eu só morri, né? Ele... É, lembra que eu te falei, a jungle sempre vai te bater, mas você consegue tancar. Ah, velho, eu fui... É, velho, não tem como, não tem como. É funk demais. Matei. Por que que a bicha saiu? Ela sai, pois é, velho, ela tá morrendo no freeze. É muito ruim, velho. É muito ruim. Vou sofrer, porquinho. É porque não tem muita mobilidade azul, né, velho? É, tem nada bem. Ela é como quase uma. Sua equipe destruiu o motor. É quase uma Yumi mesmo. Guardar o flash pra eu sair do engage. Não, eu vou ficar só no E, mano. Nossa, velho, eu fui direitinho, mas não pegou. Ó, oh, atrás aqui, né? Corre, mano. Nossa, ela quase castou o R. Mitou, hein? Nossa, deu um outplay brutal, velho, no bicho. Não! Nossa. Aí. Acho que esse for. Ele tá ferro! Ele vem, velho. Cara, ele não vem. Tá parando, não. Eu cheguei. Ela tava perdida. Ela morre ainda com o papel. Esse aí dois ganhos também. Olha isso! É, velho. Quase que ele ulta ainda. Chegou a N aqui, velho. É muito forte, velho. Esse troço aí. É, ele tá 2-8. Ainda assim tá tankando brutal. Sua torre foi destruída. Tem que andar com o tanque. A gente não tem, né? Vem pra cá. Tá ferro, eles vão dar em... Ó, oh, tá atrás de você, atrás. André. Aham. Uhum. É. Mitou. Ai, velho, por que eu fui pra cara dele? Aham. Aí, velho. Neutralizado. Leva ainda, tá falando. Meu bot tá sendo levado ali, brutal. Sem dó. O que você deu? Dragão, partiu. Nossa, velho, o bicho fez o negocinho que dá no tidão. Lascou, André. Ó! Oh? Ah, o... Vlad, hã? Ah, não, foi ela. Fantasminha. Nossa, vai ser punk demais. Vai ter um dragão. Ih! Caraca, eu não tenho flash. Esse... Fumada. É um Vlad, né? Bora ver se eu peito o Vlad. Eu sei que ele não quer peitar quem vem assim, não. Tava de boa. Ai, velho, como é que eu não usei o Zonya? Tem Zonya já? Fiz. Eu usei, só não saiu. Não, igual um rio ontem que saiu depois do meu Deus. Vou fazer isso aqui, velho. O inimigo foi eliminado. Podemos? Vou segurar o mid. Vocês fazem. Nossa, eles desceram. Caraca! Agora nós faz. Errado. Ih, o PA aí. O que o PA tinha que jogar, hein? É, eu também acho. Não vale nada, é fácil, só bater a cabeça no teclado. O que é ult? Ultra rápido e furioso. Isso vai dar ruim, velho.
Tá com o cara. Ih, o cara pulou aqui, hein? Que maluco, né, velho? Já vejo do nada. É o que fez aí, top, tô mito. Caraca, ainda matei o bicho. Nossa, mano. Que bruto. Ultra rápido e furioso, parece bem fácil mesmo. É fácil, você sai demais. Socando, velho. Bata a cabeça no teclado. Assim, do... Já era, velho. Já era demais. Teclado, velho. Acabou. Ah, mas não é assim que joga todos os jogos? É, aí eu não sabia, né, velho? Acho que é por isso que eu sou ruim. Sua equipe destruiu. Ih, aqui, aqui, aqui. Nossa. Eu roubei aqui, minha bolha explodiu e matou. Olha o dano que eu dou na torre, vai 800 por hit. Aí, Omega. Ah, vamos puxar, vamos puxar. Esse jogo não vai ser tão legal não, porque a gente fica... Olha o dano, olha o dano, olha o dano. Nossa. Eu achava que dava só o... Só o Arauto. Nossa, quase. Cuidado o garinho, né? Agora é. Ah, e o Vlad também tá prontinho. Ih, matou. Vou tentar incendiar pra ele. Nossa, acertei, mas ele tá muito errado. Aí. Meu amigo, velho, azul e tem dano inteiro, muito né? Alto. Late game do é tentado demais. Pois é, pra acabar rápido mesmo. Né? É melhor que era, né? Véio? Aê, me fama, mano. Me apanharam, nossa. Foi esse pro time dos bot. GG, aqui eu já ganhei duas. De Runan. Você já tá com bastante dano, você consegue bater nos caras. S menos, cara bruto. É bom, velho, que a gente vai passar por todos os campeões a chance alta de ganhar um monte de baú. Ah, é verdade, velho. Nossa. Vai ser top. Fidar os baús. Vamos ver o que eu já peguei aqui. O que é o próximo? Que isso? Já. Ela é muito OP. Zillion, velho. Nossa, André, o que tu faz a passo? Eu acho que o meu vai ser N, aí dá pra carregar. Zillion. Ih, vai ser Akali, eu não sei jogar de Akali. Akali tá bruto, hein? É, eu vou colocar a bomba na sua cabeça e você pula nos caras. Mitou. Eu tenho que aprender as skills dela. O que é aquele a chuvarada de um cone, mas é muito perto. O W é a fumaça e o E você pode usar ou na fumaça ou no campeão inimigo pra dar gap close. Né? Uhum. E o R vai a primeira vez, aí parece que stuna, aí a segunda dá dano. Top. É... Vou banir Morgana, velho. E aí? Vou banir quem? E aí, Cobb? Caldas vai jogar Aran? Vou jogar o Aran do Ro, já ouviu falar? Vai jogar qual off. É? Rumble. Nossa, o outro vai ser Alistar, velho. Alistar vai ser massa. Se Alistar no exército? Isso. A essa altura, pra falar, nele, vou até banir. Alistar é bruto, AP. Os dois baniram. Dois ban de Alistar, dois ban de Zed. Pois é, vai ser difícil pegar esse campeão assim. Bane Azul, velho. Esse é o papo. É ruim. Ih, podia eletrocutar mesmo, velho.
Zileão. Mudou o carro? Eu? Não. Mudou a aparência dele só, né? Nossa, nós dois sem skin, velho. Aí... Pois é, a gente vai passar muito tá por aí. A gente tá nerfado, velho. Nerfado demais. Aí... Vai querer mudar de canal, Pia? Não, mas não adianta, velho. Tem que jogar anyway. Vai, vai. É verdade. Lembrei disso. O cara achou que era o Fer. Quem recusa o Urf? Ih, o Gabriel tava on, velho. Oh my god. Cadê, cadê, cadê? Ah, velho. Vou começar a ameaçar, galera. Vou trollar, se não quitar. Como que trola no Urf, né, velho? Você falou que você ia acabar rápido. O... Quando tiver... gente morta aqui. Não é à toa que eu não vi quando eu morri. Quando tiver a treta rolando e seu time estiver apanhando, aí você bate nos caras. Entendeu? Eu nem sabia onde eu tava. Quando for assim, aperta pra bater nos caras, porque você tem muito dano. Eu tava batendo. Muito bem. Ó, vê se você consegue fechar o item. Acho que você consegue. Tá banindo o campeão que o cara ia jogar. 1.400, velho. Vende a poção. Tô muito troll, nossa. Vou vender outro. Isso. Ih, eu não. Que isso? Banir Akali, velho. Vou ter que dar que pular. Então. Você, eu botei um tabelão lá pra caso você quiser ir marcando lá pra saber o que é. Eu tenho que ir marcando, velho. Eu botei lá um tabelão. Virei o print. Demais. Abri no pente aqui, já tô riscando. Simbora. Copiar imagem. Tá, a resolução dele tá boa, porque no Discord fica pequenininho. Thumbnail. Eu não sei porque que eles botam isso não. Ah, tá, aquela luzinha ao redor, né? É. Que estranho mesmo. Ah, meu Deus. Eu tô de eletrocutar, de... Tô nem aí. O Leon, né, deve ser divertido, viu, nesse modo. Tem trash lá, né? Nossa, Fiora é OP, André. Caraca, nossa, deve ser mesmo, velho. OP, velho. Fiora, esqueci disso. É muito dano, velho. Vai dar. O WW também, velho. Eles não vão morrer. Mas a gente tem um alistar, né, velho. X, Eonatrox. Nossa, mas esse X tá ridículo. Eu tô de skin do Zillion, skin top. Cara, já foi também. Ezreal, vi lá na stream do Yoda lá, o bicho é muito forte o Ezreal. Ah, com certeza, viu? É, bruto, broken demais. Aqui, Urf 2019. Eu botei naquele sitezinho lá. Aparentemente o bicho tem. Mas a build pode ser qualquer coisa, velho. Eu só pego as runas de lá. Qual? Ele também tem. Ele tem a seção UF, aquele meta SRC. Ah, nossa, até UF o bicho tem. Tem, velho. O bicho tem UF normal e o aleatório também. Que bruto. Tu já listar então, né, velho? Compensou teu zílio. É, vai ser bruto, mas não está. Nossa, o teu próximo vai ser Ziggs. Ziggs é bruto, viu? E depois vai ser um difícil tu jogar, viu, velho? Zed vai ser banido o tempo. Nossa! Não, mesmo assim, eu jogando com ele, eu vou super mal, né, velho? Que isso, nossa, o Zed é muito bruto aqui. Tá com o W e eu fica... Eu vi Yoda jogando, é muito difícil, velho. Nossa. É, não, você vai se perder jeito, com certeza, mas... É não usar, pelo que eu vi lá ele jogando, é não usar as sombras muito. Só você ficar atacando Q, E, Q, W, Q, E, né? É. Sem pular. De longe, nossa, coisa demais. Aí com a sombra você consegue atacar vários shurikens, vários E. Strong.
Agora eu entendi porque que você falou do Eze e da Fiora. Que eles têm, né, velho? É. Vai ser triste. Esse jogo aqui não vai ser divertido, não, hein? Onde ele está? Vai ser top, velho. Mas eu acho que será que aguenta, véio? Essa Fiora, tu vai ver, velho. Ela é normal, lá. Jogar na base, não. Do Hilly Sangue lá. Ganhou! Ganhou? No Nexus, ganha 50 de gold. Inútil. Só pro meme. Tipo, todo mundo tava entrando no lugar. Aí, posso no meio da batalha, eu posso pro lado. Aí, pro lado, aí tinha um inibidor lá sozinho. Mitou. Focar o objetivo. Essa é minha garota. Ih, já tá derrotando os bots no intermediário. Tá bruto, essa partida foi bruta. Não, ela sempre tá ganhando. Meu amigo, vai ser bruto demais. O intermediário não é tão noobzão. Não, é tão fácil não. Véi, tá mitando. Eu acho que o que eu pego? Level 1 meu que é bosta, né, velho? É, level 3 que é bom, né? Vou pegar o W. Deus. Cada uma cabeçada. Vamos top? Bora. Ó, o cara tá. Vieram três aqui. Ah, eles querem aqui fazer a treta. Eles querem fazer aquela treta inicial, né? 30 segundos para a liberação das tropas. Ó, a Fiora, André, nossa. Vai depender se ela dá. Vai eita, nela, ferro. Vai nela, vai. Ah, ela foi pro lado certo. Eu acerto, vai ser o pop. Eu acerto. Ah, quase acertei de novo. Já tá aqui, mano. Nossa, que aí, vai, ajudando, vai, né, atrás dele, vai atrás dele. Ih, First Blood. Falou. Ai, meu Deus, vou correr aqui. Ela ganhou uma bomba ainda na cara. Eita, não, vai por aí não, cara. Dei outra bomba nele. Tem as duas. Pô, se eu tivesse aí, hein, tinha matado. Vai matar. Eu mato. Aham. Uhum. 2-0 já, André. Já tá fidado já. O bicho gastou o fantasma, por quê? Vou pegar esse e dar a volta nesse bicho. Ah não, vou não. Fiora chegou. Ah, a gente tá de jungla, né, velho? Vai ser difícil pra alguém aí. Alguém vai chorar. Não vai ser a gente. Nossa, um leona ainda, coitado. Não vale a pena ir de jungla não, velho. É. Nesse modo tem XP e ouro pra todo mundo. Ele vai se curar, eu tô curando ele basicamente. Ele vai fazer AP, né? Será, hein? É. Olha o dano que ele dá, velho. Um ataque só. Era pra gente ter vindo com um amuleto, ia ser mais fácil. Level 2, velho. É, eles vão fazer a jungle. Peguei, mano. Toma. Ah, droga. Era o combo, né? Só explodir a bombinha mesmo na cara dela. Eu tenho que fazer o combo quando for explodir a bomba. E vai ficar top. Nossa, meus cooldowns não são tão baixos não, velho. Não é tão... Que merda, foi muito burrão. Foi estunar ela quando ela vem pra você. Nossa, velho. Ih, o cara veio de Doran. Eita, melhor a gente correr. Deixa eu usar a poção aqui. Vai vazar o W, né? Não usou, velho. Que bom. Vem que eu te tacar. Tacar pra trás não é bom. Mitou, velho. O cara tá bruto. Fazer uma é, de... Desrespeito, os caras vêm pra cima de mim assim, né? Os caras tão achando que é assim, não é assim. Você sola ela? Sola, né? Acho que sola. Sola. Ai, meu Deus, errei o negócio.
Cadê boss? Cabeçada. Eu vou te dar speed, véio. Vai ser o caramba esse jogo. Olha lá. Eita ferro. Ai! Mitou. Isso aqui é uma cabeçada, velho. Só que a gente vai errar muito a sintonia, velho. Vai. Vai ser bruto. Quando acertar também vai ser massa. É anti-sinergia, né? Eles estão vindo que aqui. Que isso, os caras ali? Ah, eles estão invadindo o mid. Tá, vamos compensar. Ô, gente, velho! Buguei! Caiu? O que foi isso? Não sei. Minions, me ajudem! Vivaço. Ah, velho, o que não saiu? Ia ser bruto, hein? Ele tá começando a ficar bruto. Oh, foi estranho naquela hora, é como se eu tivesse tomado um taunt. Esquisito. Não sei o que tá aqui não. Roubei. Ih, nem matou. Tá, os caras não estão aqui, eles devem estar ganhando. Oh, véio, a gente vai perder feio, hein? Opa. Ah, ah, ele vem em mim, velho. Tô indo. Aí, caramba. Tem que dar speed. Tem que esperar essa. Ué, como é que ela estimou você? Vou repostar dela. Tem que esperar essa. Sabia mesmo, não. Estuna. É, essa fiora tá morta, é uma cabeçada, acho que eu preciso conseguir a cabeçada. Ah, não pegou na coisa, velho. Era pra estunar na parede, né? Aê, cara. Ali. O bichinho dele voltou, velho. Deve ser rápido. Eu não vou usar ali não, porque tô ligado que o Arwick tá ali. Tem que guardar aqui, né, velho? Que os bichos estão vindo por aqui. Os eco de Lula, hein, velho. Os Ilhan chatão, velho. Tá cá em cima da. Isso aí. Ué, ela é atrevida, velho. Nossa, ela para, velho. Que bruta. Achei estunado. Roubado. Eu vou dar. Tem que cuidar com o WW, velho. E é assim. Vai dar a resposta aí. Ih, oh, chegou. Vem pra mim. É. Tô renascendo, não tenho flash. Ih, ele errou! Sabate. Ah, eu vou ter que ver. Sucesso. Nossa, o Kled tá aqui também, é só morrer. Todo mundo tá vindo aqui, velho, porque o Nassim tá perdendo, sei lá. Tá rolando. É, o Nassim tá perdendo. Meus outros nem. Só a Leona que tá mitando. E a que tava sozinha. É, sozinha. Ainda bem, né? Ela vai ajudar muito a gente no fim. Ô, droga de novo, foi na. Eu vou também, velho. Toma! Tomou, otário! Droga, eu também. Pode continuar. Eu vou só miltar, velho, toda vez que ele vier agora. Ele vai querer vir de novo em mim. Ai! Que droga! Olha esse salto do bicho, velho! Ah, o Kled tá viciado em mim aqui, tá chato. Vai chegar uma hora que você vai salvar todo mundo, velho. Ah, eu não consegui usar. Ah, velho. Não! Lembrar minhas skills. Mitou. Droga, se tivesse ficado na cabeça do Warwick. Podia ter botado. Ah, velho, tem 3 aqui, velho. O time não faz nada, fica só assistindo. Uhul! Aí, eu peguei assist, hein. Tá valendo. Saiu do jogo. Boa! Ah, a gente tá com menos um, velho. Faz sua tempo já. É verdade. É mesmo. Ah, por isso que tá sempre com um a mais na lane. A gente tá com menos um, velho. Vamos lá, aí. Coitada da Caitlyn, velho. Vou pular no meio dos caras.
tô, velho. Tô indo. Ah, não vou pegar nada. Dá speed infinita pra ela. Eu vou pro lugar errado. Já chegou estunada, né, papai? Como é que é? E agora? Nossa, eles têm um EZ, velho. Tá fidando. EZ é muito forte, velho. É muito forte mesmo. Difícil de lidar com ele. Deixa eu ver se eu vou voltar. Tô indo aqui voltar no meio lá. Ó, tem um bicho aqui, hein, perto de mim. É o EZ, velho. Descendo aí. Morreu. Pitou. Tô indo. Matou o time de forte, matamos todo mundo. Você triple deu triple já, véio. Você tá muito forte. A gente fez, eu fiz. Mitou, velho. Quando os dois chegaram aqui pra fazer, eu dei o Qzão neles. A gente pegando fogo. Ai, velho. Nem vai morrer esse pó. Tanca a torre inteira ainda. Que isso? Ele foi para o passado. Que medo foi esse, velho? Que tá isso? Tá no stream, velho. Depois eu vou ver o replay dessa merda. Vai. 4 segundos, meu. Ah, meu Deus. Trolei. Eu vou atrás dele, velho. Só o papo. Vou fechar o item aqui da speed. What the fuck, velho? Ah, eu acho que ele veio e deve ter ultado, velho. Ele foi tão longe. Nossa, CC demais. A ult dele tá indo muito longe. Oxe. Eu vou lá no dragão ver se vocês estão. No Baron, né? É, tem um Clex. É, eu tô absurdo, velho. É, a lista é muito feia, velho. Muito bom. Ah, tô bom. Foca em objetivo. Ele vai vir me pegar, é? Não. Aí ninguém vai vir. Você tá susto aí. Caraca, a Leona tá destruindo ali, velho. É, a Leona é o bruto também. Sendo que a bicha recupera muita vida. Ele já me tabaram, né? Então. Enchendo saíram. Ih, só vai nele, vem. Aqui em mim, ó. Nossa, o cara. Ah, eu tava em outra coisa. O bichinho do Kled volta muito rápido. Véi, eu solei o Ezreal, véi. Foi muito top, mano. Conjuração. As bichas estão fazendo um barulho ali, eu vou ficar na torre aqui. Os ADCs ficam muito fortes também. Aqui a Caitlyn não é fantástica, mas eu acho que outros já. A Zaya deve ser absurda. A Zaya é. E a Jinx também, eu tô indo aí. Com você. Eu tiro os caras. Eles se concentram tão rindo de você, velho.
Nem sei se a gente fez. Fez. Caraca, até esse jogo não favorável a gente vai ganhar, sério. Deixa eu ver e fazer isso aqui. Nossa, velho. Mais uma cabeçada. Morreu. Caraca, velho. Duas cabeçadas, velho. Acabou. Eu vou fechar aí, tô muito forte. Nossa, agora eu vou pagar a conta! Eu vou gastar o máximo tempo que eu conseguir. Sua equipe destruiu. Ah, velho, é muito chato, bicho. É, quase eu matei eles. É, esse daí você não derrota mais não, sozinho, esse WW. É o quê? Derrota. Morro, mas derrota. Deixar o Double Buff vivo na partida. Neutralizado. Implacável. Ok, tô me solando os dois, velho. Nossa. Ih, ganha assist, top. Sua equipe destruiu o motor. Será que eu corro aí? Não vai dar. Johanna, mano. Vai! Ih, o cara me parou! Eu deletei ele. Ficou muito bom, velho. Esse bomba, velho. Caraca. Os caras foram banir a Kali, velho. Tá de sacanagem. Toma aí o melhor, né? Desistiram, velho. É uma coisa feia. 100% de aproveitamento. É isso aí. Nossa, Alistar é absurdo, velho. Muito divertido, hein? Não gostei de Zilia, não. Mas foi ok. Ele é mais utility, o speed ficava é, massa. Utility. É que nem a Zoe também. Aquele deu muito dano. Sendo que ele é muito mais difícil, eu acho. A Zoe é mais difícil. Ah, meu cliente bugou, velho. Ih. Tava demorando. Ele pensa que tá em game ainda, eu tenho que reconectar pra descobrir que não tá. Pô, o OBS ele não volta pro client, velho, normalmente. Aí, velho, que tenso. Tampando. Fica tentando. Quitei. Deixa eu abrir de novo. Não, velho, o bicho foi pro Rocket League, é sério, porque eu tentei ligue. Aí o bicho foi pro Rocket League, velho. Não. Ih, eu acho que tem fila também pra logar, velho. Quando eu loguei tinha fila. Ah, não, velho. Rocket lixo, velho. Os processos são zoados, velho, do client. Pegou o R. Baixinha. Ah, já logou direto, ainda bem, manteve a sessão. Top. É, eu já tô na partida. Já. E tu é o dono ainda. Oxi, eu sou o dono. What? O cara saiu o dono ainda, velho. É muita moral. Muito bruto, mano. Muito bruto. Risquei o Alistar. Eu vou com quem agora? Ziggs. Pegar a cara. Nossa, vai tempo. E quando eu não tiver o campeão? Ah, aí eu não posso fazer nada. E aí tem que comprar. O cara não tem todos os campeões, tem. Muito demais. Só que eu não tenho dinheiro pra todos. Não, campeões. Tu não vai ter Yumi? Não, tu tem Yumi, né? Campeões. Quem que tu não tem? Eu sei que Zyra foi a última que eu comprei, tipo, na época, né? Acho que eu tenho todos esses aí. Cara, não tem Victor, velho. É, não tem. Victor é zoado. Mas Sion... eu compro ele, não é tão caro não. Sion acho que eu devo ter.
Saiam só se fosse a época antiga. Era massa jogar Saiam AP. Pois é. Esse daqui não é tão legal não. Top, não banir a casa. Hora de eu fidar, né, véi? Só vai. Eu vou fidar de Ziggs. Eu acho que eu vou de amarelinho aqui. Ziggs tem a mesma do Zillion. Ziggs mestre arcanista. Rumble deve ser massa aqui, nossa. Já eu chego no R. Tá pertinho, né? Acho que daqui. Pior que nem tem tanto tempo, né? Pois é, eu quero saber se vai dar pra fazer. É até 10 de novembro, parece. Mas tá indo rápido, né? Se eu for uma fileira dessa, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Putz, grilo, velho. É muita coisa. É, tem 10 dá. Dias, velho. Eles são trolls, mas às vezes eles estendem. Então vamos ver, né? Ô, você viu que eles falaram? Que vê isso, o tá carregando. Faz o povo parar de jogar League of Legends. Sim, sempre. Sim. É por isso que eles tiram o... É. E por isso que o Urf mesmo não voltou nunca, né? Muito tempo. Era só o Orfea. Zoado, velho. Como que o povo para de jogar por causa disso, velho? É muito bom. É mais divertido, né, velho? É. E não requer tanto skill, né? Claro que skill faz um pouco de diferença no fim, mas... Quem não tem skill se diverte no começo. Uhum. O Leandro tá com medo de jogar. Oxe, é só sucesso, mano. Não tem como dar ruim. Não perde rank, não faz nada. Pode bater nele agora, Leandro. Ele tá no meio dos seus minions. Bate. Pode. Você tá muito forte. Usa o dado. Toa, viu? Viu? Quando ele pular em cima de tu... Quando ele estiver no meio dos seus minions, pode virar nele. Tá forte. Ela tá jogando de Ashe o tempo inteiro. Ashe. Ashe é bom aqui nesse modo. Você vai chegar nela, né? Já. É, já. Ashe é legalzinho. Riscar. Ela é safe. Aqui. Tá bem safe. Pô, neguinho tá uns PC lixinho, velho. É, toda a partida, triste isso. Ai, velho. Quero ver SKT G2, meu irmão, vai ser absurdo. Nossa, é domingo, né? Domingo 8 da manhã. Domingueira, velho. Vou até dormir cedo pra acordar e ver tudo. Vai ser massa demais. Ô, abri a parada da LPL, velho, pra ver se... A FunPlus já tinha jogado com a IG. Eles jogaram, só que não foi o playoff. Meu irmão, é jogo demais que tem lá, velho. É uma zona. É maior do que o... É que nem... E é tudo melhor de 3. Caraca, não sei nem o que eu faço pra... Ela é muito maior do que qualquer liga. Pra... E a gente vai bot? Vai bot. Ainda bem que eles não... E aqui é o tempo inteiro, velho. Nossa, véi, isso é muito mongol. Eu vou nem ler o resto, véi. Deixa eu ler aqui, passivo. Tem W e... Ah, é, o resto é só movimentação. Bela. Já tomou, André. Isso acho é bem, bem é perigoso. Seguido, é, Zoe começou de E. Caraca, esse skin bonitinho da Zoe. Ó, passarinho. Toma, já tomou. Ela não vai te dar dano no começo. Ela e quem que tá aí? É, sempre vai, que vai ser ruim pra você isso aqui. Vai. Você? Eita, ferro. Já chegou tomando de novo. Já sabe qual é a skin comprar, né? Trocaram. Nossa, vai ficar pior ainda pra você. Absurda, velho. Eu não vou fazer nada, velho. Essa Sandra é muito forte, velho. Pegar level e quando tiver level 6 eu uso.
Eles inverteram, velho, que chatos, nossa. E a Zoe vai ficar spamando essa coisinha. Caraca, olha isso, velho. Eu não tenho nem chance de farmar, tá? Muito top, só de longe. É porque eu não vou ter hit. É, exato. Os minions maguinhos você farma. Não, já já também tu vai começar a botar um monte de eles não vão andar. Aí não eles vai não vão seguro. Dá pra eu ir pra cima? Dá pra eu ir pra cima level 1, velho, quando ela gastar. Nunca te vi, mas você já vê. Já vê, vai na Syndra, no stun. É, a Syndra. Ela vai ter já. Agora já tem. Droga. Bem na hora que. Você viu como ela é bruta? Ela reagiu instantaneamente. Que eu uso, hein? Olha lá, velho. Ai, caramba. Muito... É muito triste, velho, jogar contra ela. Não me stunou. Aí, garoto. Estamos vivos ainda. Eu vou base. Eu não vou nem upar o W, velho. Quero nem saber dele. Ah, eu vou pra trás com o W. É. Você vai pra trás pra poder chegar pra frente. Faça a pistola. Faça a pistola? Não, o que que eu faço? Pistola é bom pra ela. Tá. Vai te dar sustain, absurdo. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Pistolinha. Eu aprendo a jogar de Akali, tá forte. Que isso, tá vindo? Eu pego ela raramente no mid lane, né? Ela é meio difícil demais. Já fedei com ela já. Mas também já é engraçado, velho. Porque ela é bruta, só que acho que a vez que eu joguei com ela eu não vi tanto dano assim. Não, você não vê, velho, mas ela dá muito. Eu tô porque... dando a volta aqui, eu vou pegar essa Zoe, hein. Você tem que acertar a skill, aí depois. Tá, eu vou ficar só assistindo. Ah, ela me Difícil, hein, bro? Curti. Tá, mas vai chegar um ponto que a Syndra ela só vai dar. Ela vai dar um insta kill na gente. Eu joguei contra a Omb, primeiro UF. É, Syndra ela é trabalho. Ela não faz nada, velho. Ela só dá um Q e um E. Tchau. Acabou. Só vi. Já vou ter que base, né, velho? O inimigo foi eliminado. Double kill. Double kill. Eles não podem me deter, mas podem tentar a luta. Precisa comprar na poção. Flashes. Tem que fazer o item de tirar. Nossa, velho. Mas ela é boa. Olha lá, pegou em mim, velho. Teve que baixar. Tá maluco, velho. Mas eu também. Quando eu tiver ult, eu quero ver esse carinha assim, na boa. Rápida imortal. Acertei ainda. Ai, meu Deus. Ah, eu tomei coisa, velho. Tá. Ah, velho, eu não consegui nem me mexer, velho. Enfurecido. Ah, mestre de mim mesmo. Tá brutinho. Nossa, quase chegou, cara. Chega de bolso. Pistolinha. Não sei nem usar esse item, velho. Eu vou atrás delas, hein. Tá. Claro que eu vou tomar isso, não, mas... Não tomou. Ficou de boas, tirou o flash deles. Podia ter usado a pistola. Ela dá bom, é que assim que você tomar o E, você usa o W e se mete. Assim que eu tomar o E? É, aí você usa o W e se mexe, porque você não é stunado instantaneamente, não. Aí eles não sabem o que você fez. Tá? É meio que um counterzinho pra o E dela. Sendo que eu acho que o E volta mais alto. Um aliado foi eliminado.
Ela vai fazer isso muitas vezes. Eu nem sabia desse spot ali. Cadê a range? É, até baixo. Eu já tenho R de novo, velho. Ah, tu fica spamando teu R, né, velho? Acertei, bro. Tem que fazer zone urgente. É, quando também é uma boa. Zone urgente. Opa, voltou? Ela flechou, viu? As dois. Flash já. Por 20 segundos. Ih, tomou! Flashou. Ah, é só se eu acertar, velho? É, pra pular neles, é. Causando, podendo avançar novamente após 2,5. Ah, tá, a ult? É, a ult tem que esperar. Olha o zone que eu dou, velho, é muito absurdo. É. Ah, debaixo da torre eu vou deixar só tudo. Máximo parece. Caraca, é muito mongol o Syndra, é muito mongol. É porque é muita bola, né? Tem ult? Não tem, né? Tem. Matou. Ela nem viu. Ok. Ela vai tacar em mim, quer ver? Farma aqui, tá difícil esse zone. Vou fazer Banshee, velho. Faz Banshee, fica de boa. Vai carregar direto, menos stims que a gente pode tomar. Minha mãe era o punho das sombras. Banshezinha. Fazer a jungle deles, hein. Ai, caraca, flashou. Ai, Alex, eu tô em mim. Eita, tomei o bombeiro. Poxa, ela vacilou, ela só tem dado ataque básico em mim. Burrona. Tô indo aí. Não sei se vai dar tempo. Ah, velho, ela tem zonha já. Não é possível que eu não vou matar isso. Ela já deve ter ult. Ela não usou em mim? Aí. Segundo já tem, né? É, deixa eu ver o que eu faço. Vai morrer também. Boa. Agora eu fechei zone. Agora eu vou fazer só dano. Deixa eu ver o que o povo faz de build. Ela já chegou? Rumble. Foi rei feio. Olha a Zoe aqui, ó. Vai soltar o E. Avisei. Né? Nossa, velho, olha que balança. Uso o Zoe depois de tomar tudo. Ô, o Rumble é roubado também. Ah, Momo, ele não pula, ele... puxa. Não, ele pula em você. Um aliado foi eliminado. Você, ele é uma múmia, ele está com... Agacha o flash, viu? Vou ver se em outra lane... Ah, e... tá. Pode ir que o Rumble tá aqui direto. É, faz o quê? Ai, pode fazer a sedente com sangue. Caraca, já tem ult de novo, velho. A Vayne tem ult o tempo inteiro. Nossa, deu.
Nossa, tá vendo help ali, velho. Putz, é um Jax, velho. Oh, tem Jax, velho. Caraca, Jax é muito roubado. Sim, Jax é. E a AP, tá ligado? Só pula e mata. Nossa, velho, a nossa EZ ficou absurdo. Nossa EZ é lixo. Pois é mó fácil de jogar, velho. Ele devia fazer AP, ele não fez. Caralho, velho, não tá fazendo nada nesse jogo. É, tá horrível, mano. Pra melee. É uma Syndra, um Jax que você pula morre. É muito difícil esse game. A Lux tem o Q o tempo inteiro, né? Ah, é, pois é. Eu deveria matar a Lux, mano. O Jax eu vou desistir, eu não consigo. Nem a pô. Eu acho que ninguém consegue. Então tá, né? Quase o Rumble matou. Pior que eu nem sei onde ela tá, velho. A bicha fazendo o dragão ali. Não, velho, o dragão tá com muita vida, o bicho meteu a ult mesmo. Pra... Vai vir geral aqui, velho. Olha o Jax. Aí eles juntando. Zero. Esse game aqui não tem como não. Esse aí a gente vai perder. O bicho tá lendário, eu já achei. Ele é assim mesmo, ele só apanha, apanha, apanha e chega o ponto que ele começa a ganhar. Jax, muito bom. Eu trabalho sozinho. Eu morro. Tem a Zoe também que dá trabalho pra matar. Meu Deus, eu morri pra Zoe, velho. Ela tá sem nada. Por que que eu não usei? Tanta coisa pra usar. Muito dedo que tem que ter, velho. A Kali, né? Deixar pro showmaker mesmo. É bom de farmar, velho. Vou ficar no split. Beleza. Um aliado foi eliminado. Tudo que eu preciso é de um alvo. É porque a galera tá indo lutar, velho. É só a gente ficar de boa, tá ligado? É. Tá até no mid, levar esse coisa. Pois é, a gente podia estar de boas até todo mundo ter um, sei lá, um pouco decente. Já era. E eles eram dragão, né? Chegou uma hora, velho, que eu botei um dano bruto. Bruto, mano. Puxa, não parou, velho. Caraca, foi mais da metade da vida da Lux. Foi, vai chegar uma hora que eu vou dar IK nela. Finada. Eles com zona. Só puxar a lane, velho, pra ver se eles voltam pra lá. Ah, puxei as duas. Hoje eu tô fazendo um AD zoado. Então tá. Tem que fazer a AP mesmo aqui, ó. Fazer a blue build ou AP. Ó, os caras tão no. Ah, dá. Deixa a visão lá, dá pra pegar esse pá. É só não lutar, velho. O bicho já foi. Só ler a Vayne, velho. Agora é. Isso aqui tu hobby. Tem como não, 7 segundos. Não vai ter ult ainda. Pô, você pá vai, hein? Pô, ele tá fazendo sozinho, já tenho, já tenho. É, ele é
a pena, ele vai ter algum dano de explosão aí, mas... Ai, véi. Tô indo aí. Não! Vai não. Que eu vou tomar esse dano. Ah, meu dano só pegou na volta, vai com o... Ó, eles tão batendo. Que é o time, ah, que tá você muito... morreu, né? Tô morto. Onde a Syndra tá? Eles não podem me deter. Ih, velho, vocês buscham isso, hein? Ah, quase. Esse game não tá deu, difícil, né? Demais. E aí, você vai dar assim? Eu dei. Já dei. Foi, já. GG. Muito... Esse foi no lateral. Deu pra jogar de Akali, deu. Akali, né? Deu! Acho que eu vou dar uma pausa agora, comer, pá. Beleza, André. Depois eu continuo a saga. Belozinho, beleza. Qualquer coisa também fala. Show, valeu! Falou, André. Acho que eu não mostrei o último jogo inteiro, tava mostrando no client. Aff. Beleza.